vista panorâmica do Pesque Pague. Peixinhos, olha que bonito. Oi, tudo bem com vocês? Gravando mais um vídeo hoje aqui para o canal, diretamente do Pesque Pague San Diego. Hector está bem ali, tentando capturar um peixe. E lá vamos nós. Venha conosco. Escapou. Não, escapou mesmo. Hora do almoço. Hector degustando um suquinho de goiaba. Eu um suquinho de... Hector, olha, Hector. Legal. Baião de dois. Chegou o nosso peixe tambaqui, uma pimenta, Hector, e vamos degustar. Peço coisinha. Sobremesa agora. Hector degustando um sorvete. Que sabor que é esse, Hector? Kit Kat, legal. E aqui nós temos o Henrique. Henrique também degustando um sorvetinho. O seu sabor também é o mesmo, Kit Kat, Henrique? Legal. Muito bom, hein? É uma paleta. Indo agora para o barco. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. Hector. No barco. Henrique desamarrando o barco para poder ir. Tá dando certo, Henrique? Sim? Legal.
Temos aqui esse jardim, carrinho de mão, com as plantas. Muito bonito. Temos um outro tanque de peixe aqui. Esse é novo. Bomba de água para oxigenar e os peixes não morrerem. Pescadores, Henrique arremessou. Vamos aguardar o peixe. Hector, joia, Hector. Hector pescou um peixe. Pula bonito. É uma matrinchã. Pula bonito, hein, Hector? Parabéns, Hector. Olha! Legal, hein? E ela puxa e não quer ser fisgada. Olha! Pulou, é matrinchã. O importante é a emoção de fisgar, né, Hector? E outra matrinchã. Escapa uma e vem a outra. E a matrinchã salta bonito. Pula bonito. Henrique também fisgou. Olha! Os três pescadores. E a do Henrique só tá aqui nada.
Levanta seu peixe, Henrique. Legal. Parabéns. Hector capturou um peixe. Que peixe que é, Hector? Matrinchã. Legal. Levanta, Hector, para mim ver. Pega com cuidado. Legal. Parabéns, Hector. Cadê? E esse foi nosso vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado, tenham curtido. Se não é inscrito no canal ainda, se inscreva, deixe seu like, ative o sininho de notificações. Valeu!